Hoje eu vou dizer aqui que uma de algumas sessões que você e Carlinhos foram vereadores exemplos para esta casa. Quero cumprimentar aos novos amigos vereadores presentes, o amigo Dedé, o amigo Nilson, o amigo Jorge Miranda, o amigo Ouro, em especial, quebrando um pouco, né? Se é o presidente, um pouco grande, né? Mas querendo cumprimentar em especial a nova mesa, né? Liderada pelo presidente Joil, vice-presidente Zé Pezão, Zé Luiz, o primeiro secretário, o professor Evaldo. Quero deixar aqui e desejar a vocês um bom trabalho, que foi falado muito aqui em situação e oposição, mas na verdade nós temos aqui nesta casa, doutora Saúde, 11 vereadores que com certeza, independente de partido político, que é o melhor para a cidade, que é o melhor para a nossa população. No momento só tem hoje, faltou 13, já começa a ter respeito por aí, cadê o ex-presidente? Ele está aqui passando de presidente. Bombeiro aqui presente, Assis, Alex, se não me engano, Gil, também estava por aqui. Quero cumprimentar minha esposa, Meire, aqui presente. E voltando aqui com ele, eu, como foi dito aqui, eu sou básico do governo, junto com o amigo Dedé e o amigo Edilson, mas confiamos, né, em dar o voto de confiança, porque acreditamos que você vai se empenhar e vai dar o melhor, não para esta casa, mas para todo o povo de Petrolândia, para toda a população. Sei que com a sua liderança, nós iremos buscar melhorias e melhor qualidade de vida para a nossa população. Então, torço muito e acredito, né, que você irá fazer um bom papel, como o Fabiano fez, e foi gestor desta casa aqui por 4 mandatos, se não me engano. Então, torço muito por você, torço muito pela nossa prefeita, torço muito por esta casa e, se Deus quiser, iremos ter dias melhores. Muito obrigado, um momento a todos.